Boa tarde, boa tarde. Um feliz tarde no nosso tour. Bom, menina, nosso webinar de hoje. Outro vai estar interessante também. O webinar aqui está consistindo em 2 dias. Então, nós vamos falar de cost price and fair price. Valor de compra e valor de venda. Meu nome é Daphne Melfort e amanhã vai dar informação sobre o valor de compra e valor de venda, compra calcular isso aqui e tudo o que eu tenho que ter em conta quando agora vou calcular isso aqui. Primeiro que nós começar, me quero explicar você um par de regras, você não vai entender meu papo um par de minutos, basta largo. Segundo minha papia, se você tem pergunta, você não pode acessar aqui de parte de Q&A, Question and Answer. Se você não quer ser mesa hora, você tem que entender, é preferível também se você tem papel, blá, blá, tipo, pen, você pode escrever pergunta, não quer que você quede acorda e pergunta não fora de boca cabeça, então, agora que não está claro completamente, você vai e pergunta não. Então, nenhuma pergunta não está dom, nenhuma pergunta não está stom, então, nenhuma pergunta não está innecessária. Bom, agora nós vamos começar a mesura, a ver. E a Eury nós tinha inteiro todo o tempo que nós tinha para nós por suministrar mais informação que está possível, para nós por contestar também mais perguntas que está possível. O tópico de webinar para 2 dias não aqui, também está esta aula e já webs, também está aqui com o valor de compra de produto e serviço. É componente não de valor de compra, como para calcular valor de compra, que conta valor de venda de produto e serviço, é componente não de valor de venda e como para calcular valor de venda. Um produto com serviço tem dois valores, é valor de compra, esse está ora que vou comprar, ora que vou manufacturar. Então, o valor de venda tá, é o valor que você deu nele, agora você passa over para ele que está com preço que você tem um produto ou um serviço. E quanto ao valor de compra? Para cada período, vamos ver contra o mês, quanto e na que preço também para vender de período e qual é o programa de produção mais favorável para boa empresa. De qual valor de compra está importante? Botar informação para traçar um plano optimal de venda e produção. Botar dados para controlar o processo de produção. Então, botar base para calcular valor preço de venda correto. Então, prometo que nós vamos papia over valor de venda. Nós mestre tem of calcular o valor de compra. Então, cada período portava o valor de compra para cambiar. Cada vez nós temos inflação, of porta, dor com a hora que está winter, tem caminho com não nota traz certo produto, não com a botar vender, eu tenho que comprar seca um outro provedor com portata mais leu, desde o transporte costa não vira mais tanto. Of e rogon também dele mais caro. Então, tapecei também, vou ter que guardar o período, agora vou calcular o valor de compra. Então, tapecei está open, bom também, para agora que vou ter informação aqui, vou guardar, não. Seca qual provedor vai comprar, quanto sem, que temporada. Cada vez que eu tenho inflação também, vou ter guardar com estrendi inflação está baixando. Assim também vou por antecipar que o rei me tem que vai subir meu preço ou não. Posso acordar bom?
componente valor de compra, cost price, está parte do fair cost price. O valor de venda. Então, de como para você o valor de compra é importante, botar a informação para um plano optimal de venda e produção. A parte de produção também é importante, de como para sombra, se você qual work me compra, mas me traga bom, vamos ver. Se tem cron stuff, como está usa para trás é bom. Como está com de temporada aqui, me está em compra mais barata. Me está compra um candidato mais grande de temporada que já me pôs usar de temporada com lomi por com lomi está em compra mais caro. Tá pensei está roupa importante para guardar tudo informação na orbotina. Então, não guarda na super, vamos analisar não. Que período está mais barato para me comprar? Ofta enter aí, é também um custo. Que período eu me uso mais tanto? Passou a mim não sabe, mas porta ora está mais caliente, eu estou usando água para fogo, bota um ene com a planta. Porta para fogo, botinho que vai muar, vou matar não mais tanto. Para sombra, está o picaiente, então é flor está vira seco, é grão está vira seco mais lhe. Desta depende que sorte a empresa botinho, que o teu produto ou serviço que vou te oferecer, vou te actuar parte não aqui, pero sempre está bom para o ar a turbo informação não, só vou não saber nunca que hora botinho mestre lhe não. Botinho dado para controlar o processo de produção. Tá pensei top importante tá para bo guarda por informação não. Para bo saque como cost price tá bo valor de compra tá. Passou eu ribo sa também com ei. Ele não conta compra se caminho tem ele não conta tá worry com price. Menos se me vira subir me price a way of my young. Não tá com pretor. Pero meu produto também me tem que guardar bom torre produção de meu produto de compra sombra. Se a mim subir meu preço, a ué, tem gente que não vai comprar, se que a gente está vendendo, ele torre mais barata. Meu cliente não está guardando preço torre. Tá pensando em toda a informação que eu tenho guardado. Importante tá também passou um cost price tá é base para calcular valorar o preço de venda. Agora vamos ver isso acaba. Valor de compra é um componente para ajudar a calcular o valor de compra. O valor de venda, sorry. Dos valor de compra é um componente para ajudar a calcular o valor de venda. Agora, o que é o componente de valor de compra? O componente de valor de compra pode partir da seguinte maneira. Você tem gasto direto e você tem gasto indireto. O que é o gasto direto? Gasto na direto está diretamente relacionado com o produto, maneira custo de compra of production. Então, se me está vende pão, e gasto na direto de produção de pão, tataria, água. Se me está vende panha, é gasto na direto de compre panha, tá? Comida compre panha, ser com outro provedor para me vender. Botinho nome gasto na indireto. Gasto na indireto está indiretamente relacionado com o produto. Maneira me tá hir para me poder vender meu produto.
Me dá ir um local para me por produzir meu produto. Me dá ir um local para me por dona e serviço. Esse gasto não indireto. Me tenho que pagar se me produzir, se me vender, ou se me dona e serviço, me tenho que pagar. Se me vende 100, se me vende 50, me tenho que pagar o mesmo preço. Deus, é nota diretamente relacionada com o produto, ao serviço. Pero botine como gasto, sim. Deus, eu tenho que calcular todo o cost price. Só eu tenho que pagar. É de duas partes de componente, não de valor de compra. Vou partir de gasto não fijo e gasto não variável. E o gasto não fijo? Gasto não fijo está independente de produção e of venda. Está aplicável para a empresa. Por exemplo, salários de um diretor. Eu tenho que dirigir a empresa. Of como em manzac, bons salários, of boa compensação que você dá na bom mês. Nem mais que a empresa produzir op. Of produzir tiki, me tenho que pagar salários. Deus, é um gasto fijo com me tem. É gasto e tem. Assina etá. Nós temos também gasto não variável. O que é o gasto não variável? Gasto não variável é gasto não que depende de quantidade de produto que você produzir e of vende. Dois. Mas tanto vou vender, mas tanto gasto não está. De como? Para sombra, se me produzir 10 rabon, portanto, eu tenho que comprar 1 kg só da nossa pão, da nossa que deriva pão. Me vende 10 pão, portanto, eu tenho que comprar 1 kg só de farinha. Pero se me vende 20 pão, eu tenho que comprar 2 kg, puta, salimi para comprar mais tanto 100, como comprar 1 kg só. Mas ia depender de quantidade de produto não que você produzir ou vende. Portanto, você lá ganha de vender também riba comissão. Mas tanto ganha de vender, mas tanto sem botanha, pero mas tanto você tem que pagar na comissão também. Esse é o gasto na variável. Tem quatro componentes aqui. Nós temos combinação também. Agora nós vamos ver. Nós temos quatro componentes. Nós temos gasto na direto e indireto. E gasto na que está diretamente relacionado com o produto. Então, gasto na que está indiretamente relacionado com o produto. Então, nós temos gasto na fijo. E nos gastos não variável. E gasto não fijo não está depender de quantidade de produto que vou produzir ou vender. E gasto não variável se está depender de quanto vou vender ou produzir. Então, de quatro aqui, nós temos combinação também, né? E gasto na direto e indireto, porta variável e também fijo. Agora nós vamos passar de novo. Me escrevi na holandês de como. Para sombra, agora nós seguimos também a formula que nós também usamos na holandês. É a corte na holandês. Eu vou identificar minha sora também. Nós temos variável direct cost. O gasto não pertence a um produto específico. Então,
variável direct cost, ta gasto nan ku ta pertenece na un produto específico. Per forbelt. E mes un pan. Panaderia, nostra pan dushi. Nos no potra pan ku pan dushi pareu, dos man nos tin. E gente que está trabalhando para bem, então, uma hora de seu dia, está baixando para 20 pães. Então, é uma hora aí, está diretamente calculado com o pão aí, a quantidade de pão aí. Se é para 20 pães, então, usa 2 horas. Não, 20 pães ou 40, você com 1 hora de trabalho 20, eu digo 2 horas de trabalho 40. Dois é gasto na quita variável, pero não está diretamente relacionado com o tramento de pão. Se está panduche, está trabalho, portado em 1 hora, está trabalho 10 panduche, com sombra, e tem color panduche, assim é rondô, encadeia outro, com esse. Pero mais panduche tra mais tanto hora e tu usa. Então, se o tarif que você paga, está diretamente relacionado com esse produto específico. Pero, esta queda varia. Queda varia depende de quanto de produto é. Mesmo com o Kronstoff, não. É a rinha que você usa para trazer pão e é porta mesmo a rinha que você usa para trazer pão doce. Pero é a quantidade que você usa para trazer pão um pouco é a quantidade que você faz de pão para trazer pão doce. Dois, é diretamente relacionado com o produto é pão, ofe pão doce, pero é a variável também para depender quanto você traz. Mesmo um custo nós temos variável indireto custo. Gasto não que não por ordo calcular para um solo produto. Por exemplo, é gás que você usa para inca e pão que é pão doce de forno. A mim não de traidor e pão nem pão doce. Pero porta de forno e se também são rada botu usa pe pan e pan doce bo põe em catur doce de. Dus é gasto tá indiretamente relacionado com produto bo põe usele para diferente produto pero esta variável também para sombra porta me põe em cachen só de forno e se me vem em cat doce é gasto de cu, de gasta meta sube, você gasta acaba, mas lia. Tá pensando essa aqui da variável indireta costa. Bota em vasta direta costa também. Gasto não que tá guardo assim para trás especificamente um sorto de produto. Per exemplo, afscrevem os custos de machine produzir corrente. É machine para produzir corrente da corrente de produzir. E não produzir nada mais, que está diretamente relacionado com a corrente, onde está vasta também. Para sombra, bota escrever tur luna of turai mes un cost ribaji. Su valor ta ba pa sombra e ti un capacidad. Botin ta menos vasta indirect cost. Gasto nan ta wordo asi pa tra mas un sorto di producto. Per exemplo, salarios di un director. Um diretor maioria B e nota bem traz o produto.
Eta maneja, eta dirigi empresa kuta tra diferente sorto di produto. Pero su salario está vasto. Por luna, botingo pague sus salarios. Bene, eta un gasto ku botin tur luna. Pero bono por relacionar el gasto aquí directamente con un solo producto. Pa sombra e empresa ta traja diferente sorto de producto, afeta de una diferente sorto de servicio. Dus, nós temos quatro componentes. Nós temos gasto na direto e indireto, nós temos gasto na fijo e variável. E quatro componentes aqui, nós por match com o outro. Botamos variável direto custo, botamos variável indireto custo, vasta directo costen and vasta indirecto costen. Ora que vou também calcular o valor de compra purba na parte do gasto na mais minha que está possível de quatro categorias aqui. Passou bossa e ora e cora, vou também calcular, tirado, nós também usamos a formula para calcular, ora vou também calcular, bossa precisa ora e quanto 100, vou usar na onda, tem a formula. Anterior, vou calcular o valor de compra mais específico possível. Como não tenho um gasto com uma buta, com engelug, tá vasto, lugar tá variável. Passou aqui rato, mas vou produzir e gasto e também subir, pero vou calcular como vasto. Vou calcular que tá 1.000 florins só por luna. Então, lugar aqui, bom, custo baiano, bom, então começo a produzir mais tanto, pero de com engelo que eu ori, me tenho como foi de mil wins, para me cost price, para me produto, para me produzir. Quando vai compreender o lugar, for hora que vai calcular o valor de compra, tá de um componente, tá de um gasto que vai botar fault, ou de um de categoria não aqui. Tá pensei, tá, mas sempre, um tá passou uma calcular meu valor de compra, a hora que esse médico de dezembro também são custos. Já não estou dentro de dezembro, bom. Uma calculei agora aqui em março e também são dois. Tá pensando, tá bom, para guardar, para formular, como calcular no Skibi e Thompson, Skibi é completo para mirele, para depois, agora eu tenho que evaluar, vou saber aqui como o Skibi ia passar, vou saber aqui como tinha o aqui para comparar com o outro, tá aqui que eu tenho com a câmbia. Então, cada vez que eu tenho queda, evaluar o valor de compra. Passo, isso aqui é por queda cambia cada vez. Um valor de compra por cambia de um dia, mês. Um valor de compra por tá por cambia de um luna e por cambia de um ano. Um valor de compra, já o episódio nos papéis de valor de venda, é da com and bot, por uma equipe, se você for de agora aqui. O valor de compra não está necessariamente fora é subir, o valor de venda também está subir. Pero se você tem aqui bom calcular, você aqui com a bota de o valor de venda, você é o que me pôr a forte se o valor de compra subir um tique. Eu sou minha, vai cair muito perto com não vou pagar tudo meu gasto, não. Of, que nota é meta e me está tendo com meu resultado, com meu ganho, para fim de ano, me mestre raspar tanto para eu investir em outro ano. Of, para fim de ano, me mestre raspar tanto, eu sou minha que vai com vacância. Of, como eu me que tinha senha e me que me recém e me banca e crime.
Bom, agora que nós somos categoria, não tem, nós também vamos ver o que você gasta, não, como você tem conta com ele. E gasto não para ter conta com ele, tá bom, produto e distância. Dois. Botingo tem conta quando sempre compra produto. Botingo tem conta e diz que você tem quanto hora. Que valor cada hora tem? Que valor cada hora tem para cada serviço? Então, se você tem uma empresa que está vendendo diferente sorte de produto, é de uma diferente sorte de serviço, aceita logicamente que você tem diferente badra para valor de compra. Para sombra, se você vende um blusa, você vende um jeans, é blusa e você não está comprando para mim, é um preço que você compra é jeans. Se a mídia de um serviço é hora que a usa para book, não tem mesmo um valor que é hora que a usa para do nada fiz. Of traum reportagem. Então, tudo isso ainda não tem que ter na conta comigo. Tem que ter na conta com o grunt and herb stuff. Quanto você usa? Arbeitskraft. Quanto ele usa para extrair ele? Ou para um serviço? Duurzame productiemiddelen. Ou machina. Diz que me vai passar um para um se cada um com você. Botem bochrons. O opinião não tem conta com ele. Porém, também tem. Diensten van derden. Também pode ter conta com ele. Passou. Sim, me tem mestre um outro ende. Para a qualidade de meu produto, de meu serviço, me tem que aceitar me de meu valor de compra. Of é parte de valor de venda. Depende de uma base. Mas é mestre bem top para o colega no valor de venda. Belastingen. Nós mestre tem conta com tur e belastingen para nós chegar no valor de venda. Renta. Também nós mestre tem conta com ele. É dois lastos na que está custando com o PN, não está tendo conta com ele. Mas está dois componentes, não? Dois gastos com notas capa de G. Nem mais que como assim. Ao contrário. Porque assim paga na mais tanto na bobeira. Bombo vai deliberar com a babana. Botingo paguei manetas, neta de lei, estava firma peste, botingo paguei. Um dia estão vendendo, tinha um ende portável, de deliberar com nem custa malo, que eu pensava, bom, me deu um nabo 10% de rebarro. Mas o bolasta em 40, não. Nem nos meses tem que vender com nada, é importante. Lá nós vai passar e para cada um de gasto na água. Porque meu produto não é vorado, produto não estou a comprar para vender sem passar nenhum sorte de transformação de boa empresa. Nem botar comprar, vender. Junto com o produto na que nós por conta é parte de serviço também. Serviço da venda de hora. Um serviço, bota calcular o valor a base de quanto hora, quanto minuto dura para um serviço aqui. Nós temos também os front and Werbstoffen. Además de quantidade neta de Grundstoffen, a produção de um produto está incluída. Dois. Letterlijk. É 100 gramas que um pão está usando de farinha. Para produzir pão, vamos ter que ter conta com o desperdício e também produto não com nota salivão.
sombra ora bo buta e xin frame, no? E tin ora porta bo man mesa dale ba xabou. Min ta kere ku bota bai kwe arinha foi di bou, na? Bote muito que sum pa bo trepa. Laga nos pensa ku no. Anto botin produto na andame ku nota sali bom. Ti ora bota tra bolo na andame se bolo da chumba. Bem que bolo, batra turcos, net, bom sabor, ficou bem que de forno. Depois, bem aí, bolo não é isso, bom. Ela chumba, ela bebe. Vamos vender bolo. E tal, que tirafo, pero é produto não que o baú usa. Batra bolo, bom, põe na bebe. Ba compra não, é sem aí. Eu tenho que calcular um tique percentagem de dia dele. Toch. E parte ou pega no valor de venda. Para e parte com a bai perdi, bom, de queira que te for de bo, ganache só com a calcular com o bai de. Pode em grond em hulpstoffen. Hulpstoffen para pão, portátil, um tique suco, um tique salo que você usa. É calculação para o valor de hulpstoffen da hora de usar para a produção de um produto da hora de calcular mesmo custo e grondstoffen. Aqui nós temos um outro exemplo. Um meter de tela para cozer uma blusa está sobre a tela que não pode usar. Tem hora também cada pida tela que vou sobra, bota que bota trazer um outro custo. Portava do ou seja, um lacano, um cinti, de diferente pita tela. Pero tem hora, e pita tela, e bom, não usei mais. E tá com um desperdício. Pero, ba cumpra inteiro um meter. Um outro sorto de gasto que tinta Arbeitskraft. Dor de assim um análise de tempo para determinar quanto hora um produto e of serviço está passando em diferente operação cerca cada empregado. Assim também por ordem cada empregado que vem passe o mesmo serviço para trazer o mesmo produto riba e quantidade que vai botar em relação com o mestre trade um hora. Pero abo no po yega bisa ko um balanda bo empresa hora ki bisa ku mi te kere ku mi tin ku bende shen pa luna anterior e shen pa luna nos te tra 10 hora pa luna so ke meni nos tin ku bo tin ku tra 10 pa hora. No. Eto un proceso ku bo tin wai wat verdad pa tra 10 ta tuma un hora ou para trazer uma 2 horas. Desse saque também, tá pensando bom sempre, não? Tem turcos que botar de uma empresa, guarda e informação. Tur informação por UW. Tur informação por UW. O que está com o mestre sabe depois, ou por uma decisão mais minha que está possível. Meni no bisa, ai, me quero me investir aqui. No, guardei, sou bonosa. Por exemplo, tel op um yarei que tem diferente staff e também diferente empregado que está cobra diferente tarifa para hora. For build. Bota bem para mim que vou factura não de inteiro um ano. Bota bem, tem, nós temos sunan dos administrados. Bota bem com saco, cultura e factura na nende. E ainda que eu trago a área aí que nem aí, então tique mais ervaram com esse um que está feio. E ainda que eu também trago a área aí que nem, obstela a área aí que nem, seu urtarifo está mais alto. Pero para a mim, por do nabo um calculação final, que quando vai sair o passe, o administrativo fez um segundo dos, tem um yare que nem me mestreça e traduz que te cobra, é um que te
Es un que falta cobra 10, es un que busca cobra 5, es un que controlado cobra 35, es un que está lo pillar y que no cobra 75, entonces visa y ahora, ¿cuánto bon va a venir para pa mí que viene? ¿Cuánto tiempo te dura para? Es un file, es un book, es un controlar, es un está lo pillar y que no. Entonces, ese también va a meter esa. Pa hora quanto você vai pagar? Vou traduzir quanto você vai pagar por mês. Pessoal, hoje bem nós temos em manzac, nós não pensamos em, ei, me tenho que pagar meu mês, que valor me está dando meu mês? Por isso é também importante, por mês, você sabe. Pessoal, vou também ter valor, vou não abrir escola para louco, vou não assinar para louco. Vou não estar trabalhando com o mão, diz para louco. Bem, de uma bom mês está num valor. Outro gasto está dirigindo a produção medalhão. O Hopi B, nós não está calculando tampouco de como. Mas o Hopi B não está pensando, ai, a escrever está um fiscal relacionado para mim para pagar menos balastro. Não, é para ajudar para pagar menos balastro, sim. Pero é afscreve, mas o bidá com aqui 5 anos, botinho com câmbio, é machine, pessoal, aqui 5 anos é machine, tá sirve, mas é como é machine, é computer mesmo que tá usa. Aqui 3 anos, porta é computer no tramas. É afscreve, eu botar buta como gasto e é sem e em geluk, botinho botar um banda também para eu invertir, para comprar um novo. É característica de um dirigente de produtos medalhão da qual não está gasta de usa, senão depois de usa de diferentes processos de produção e da gasta. Então, isso aqui para calcular seu valor é um tique difícil, a PCI tem muita dor de abstraving. Pessoal, é machine, é intelectual. Manila que não significa parte de pão. É forno e não. A marcha é difícil, mas vai calcular. Mas comprei forno 10 mil florins. Tá quanto pão me trazer forno? Comida queira, me vai trazer forno para eu calcular para cada pão. Quando você me tinha um buta de valor de compra-venta, para me sacar comida, tenho que vender tanto pão para eu sacar 10 mil libras. Talvez você tenha facilidade de abstraver os custos. Tem diferentes maneiras para calcular abstraver, se você quer dar na aba, o que você botar assim, a maioria de nós usa o linear, que vem em tour aí, nós está o valor está baixo, mesmo tanto, sim. Mas é sem, talvez você vai ter planear. Você tem que guardar o sem também, por vai investir depois. Quanto a hora que chega tempo que o forno e não está tramando, ou me tem uma fiança para ir com o forno. A roupa duche para a hora que o machine of o forno daia, como por chega, for de me espalhar que nem uma botumbanda, chega, compre forno e buta, porque o forno está de mim. Se bem, por exemplo, está em COVID, se bem uma crise, não é não está compra. A mim tem um órgão que quer pagar banco para sua filha, para comprar forno. Ao contrário, se você vai assim na malu, me põe comigo, vende o forno, hein? Para me põe assim. Me está vende forno e compra um mais chiquito, então me tem um tique sem e bana para me conseguir três. Nos gusta fia para nós poder chegar na algo, mas se nós planeia spar e botar a hora que aqui que tu usa a escrever as costas com nota é fiscal relacionado, so, com nota passou é produto também de valor só, so, botar spar para cumprir ele. Um outro gasto que o OPB não está tendo conta com neta é front. Dor com o terreno, seu valor não está barra, então guardo
duran produksimeda. Eta dura anos na. Eu. Maioria be um terreno, bobo compre 20 mil ou aqui, jessai, bonda vai pagar 19 mil. A bonda vai vender 19 mil, ao contrário, os preços que ele subiu, os valores que ele subiu. E grant, com nossa calcular de gasto aqui, mas bem tá, se é terreno, tá guardo usar, com nossa hire, para nos por buta, nossa empresa riba de nos, nos auto na riba de. Nos nota use opi aqui na nan, pero, timba drive cinco, tá use ele botinco calculi. E parte também que botou usa e rompa agricultura, corda bom de espécie, aí tem hora e terreno aí, e não tá bom para agricultura mais. Mas o barro zele para produzir assim tanto que né, tem não pode usar para agricultura mais. Mendi, a hora que é trabalho, vou passou bom, porque dá produzir, que dá produzir hoje. Para portar aqui, chen aí, e não trabalha de tanto. Portar, caminha e tá aí. Vou não poder vender, vou produzir hoje. Bom, vou vender tampouco. Bom, vou ir para não vender, vou ter nada riba de. Então, vou vender para não vender para casa riba de tampouco. Depende onde é que é. E informação e tá bom mesmo, por mim. Outro gasto está Dinston van Derden. Ora, como está plânia, bota vai plânia, bota de um serviço ou bota bem um produto. Bota em plânia for estar um até ora que o produto ou serviço chega a ser cliente. Se o serviço chega a ser cliente, bota usa transporte do drive, bota em conta seu gasto na também. Vou ter um conto de gasto na Itame, para o chega no valor de venda. Timbia parte de produção de produto do ordo assidor de terceira. Bota um N com a direita alto, para o não pospeito. Bota a direita, bota a ser bom, bota a ser clac, clac, pero net ne la stupida bo non pospeite. Bota a uso di un ene cu si pospeite, ando bota entregue clante en clarse ca bo na bo cliente. Bota entregue na bo cliente, turna e plec chinishi, chinishi, chinishi na ikuba drecha, ando bise ya, e saque, ando bo wak, ba espeite se com outro ene. Of bo posse, pero queremico, e também busca uma oferta se com ene, por assim, turcos, mesora. Então, o B, um N que chega, entrega sua alta e na muda direita completa, ora me vim tu mesmo está completo, claro. Despeito com turcos. E lasto dos gastos, não? Que também está muito importante, que quase nenhum menos não está acordando riba de. Da belasting corrente costa. Agora que sim, me quer que o PN lá comece a pensar o PRIBA belasting. Agora que nós tínhamos o ministro de finanças, né? O PN lá comece a pensar o belasting. Até o PN lá sabe que tatura tipo de belasting não é um pagamento, até percentagem não é um pagamento. Só cada belasting tem não percentagem ou tem não bedrago de um pagamento. Maioria é da percentagem. Uma empresa está pagando dois tipos de balaste. Balaste é para produto e serviço. Tudo é grande balaste, envolvente, omzet balaste.
a belasting riba ganache também. Eigenlijk é parte de belasting riba produto e serviço, é serviço bo empleado não também, porque tudo novo serviço que tinha social é lasto não também, de uta AVBZ, AOV, PVZ, ZVUV, o long belasting. É assim, não também. Então, você tem belasting riba ganache, e ganache tá bom mesmo. Você tá wins belasting, ou tá income belasting. Se não só que dois belastem aqui, o bobista que belastem o produto e serviço está subindo o valor de compra. De como está bizastendo? Para sombra, ora vou comprar um produto que vou pagar e em vurecta, vou pagar e omzet belastem, está sem completo e está o valor de compra. Não que eu vou comprar 10 dólares. Esse é o valor de compra. Vou comprar 10 dólares, mas vou pagar transporte, custo, vou pagar envurechten, vou pagar omzetbelasting, ora é a finança da douana. Teco, ela vira 30 florins, eu vou valor de compra de 30 florins. Então, 10 dólares. Então, belasting e ganache, eu vou pagar somente se tem ganache. Já o Webs não só vai para perceber se aqui sim. Pero disso um pida. Se boga nasce da Xem Florim da Divo, ainda mais tem belasting NG. E bem, não que Xem Florim vai gastar. Você seguinte aí, de Xem Florim está bem vivo, botim que paga por lo menos 22,5%. Xem Florim, 22 Florim com 50 cento. É 22 Florim com 50 cento, da Divo. Não está bem, mas um país que tem belasting, então está de governo. Então, pensei, eu vivi, ora como vai começar um negócio, não diz, vai cá, vem cá, só vai escrever no negócio, anta claro. Para buscar informação, fora over de belasting, aqui tem tudo sorto de tipo de belasting que vai pagar. Passou cada empresa, tem que pagar mais tanto que o outro. Está dependendo. Então, o lastro também que eu tenho, não está pensando em fazer, é renta custo. É difícil, sim. Para sombra portar, agora vou começar o negócio, vou não pensar mês, dia de fiança, para invertir no negócio. Está pensando que é difícil para calcular. Mas se você sabe, base fiança, se você começar com fiança, vai fiar 10 mil florins. Nota é 10 mil florins, só você vai calcular que você paga back. Você paga a renta também, riba é 10 mil florins. Você sei que ganache de banco. Riba abuso 10 mil florins. Você 10 mil florins, é que a conta de banco tampouco da de Turene, danco que não sendo store no banco. Mas banco, é 10 mil florins da DG. Mas o interesse que você paga arriba é 10 mil florins da DG. Mas o tempo que você afia e tem renta arriba DG, você tem conta também com a renta aí. Lá nós vamos passar de uma parte com um tique mais fun. Mas que não está aí na fórmula ainda, mas não está mais cerca. Agora que nós vamos começar a pura parte de valor de compra. Nós vamos passar por gasto, não vamos ter em conta com ele. Se agora vamos calcular valor de compra ou valor de venda, agora que nós vamos ter a parte de valor de compra. Já o Epson está papel, mas a parte de valor de venda. Nós temos essa aqui, antes, três maneiras não mais popular. Calcular o valor de compra. Nós temos integral cost price method, nós temos custom plaza method, então nós temos activity based costing. Me também papia over the integral cost price. So, de como? Nós na Corsal aqui, vou pedir nossa empresa na nota de grande e que nós usa a custom plaza method of activity based costing. Então, ora que a empresa está grande aí,
maioria be botin uene ku asinya e kosna ki ku ta trapa mas que abo como diretor sempre ta responsável passar di cada cosi posso ta abo tingu tuma decisão si cos bai mal of cos bai bon ta abo su responsabilidade nos tens riba uene su expertise abo ku ta diretor abo ku ta dono di empresa mester sa fina staff tena e diretor ki kunantasi. Ando bom este po questionar lo ki kunantasi. Si bono sa ki ka costa, bono po bisa na nada. Sempre randa ganar. Tapi se ino bisa paso ta mi empresa e se ika mendi ku mi nota bai chapi. Paso ombra botrado bin chapi pa mi. Então, me curar que é da turna, pida, buraco, passou. E não tá chave bom, a mim tá vai ser cabo, que tá doido. Ora, vai ser que traduz e explicava, sim, sí, pero o seu terreno portar tá muito mole, tá pesado assim. A o sibo não saco, tá verdade, o terreno tá muito mole. A verdade, todo um terreno tá mole, o vai chave, vou sacar aí em buraco. Bom, pô, você traduz nada. A tábua tá pleita com e cliente. Então, o cliente eita vai dar uma mal review de boa para sombra. Esse saco não está verdade? A mim não saco está verdade, sim ou não. Está dizendo um verbo que está dando. Vai perder o cliente. Então, ele dá uma mal review também. Sendo que porta está botado no cibo. Então, se você está, é hora de uma coisa vai buscar e falta. Of um novo tingo by direita. Então, você está aí, ori, que se está verdade, você traduz, papo, se está me traduz, então, bom traduz, você defende, você traduz. Não está passando, está cliente, sei que me diz, que não está visto cliente também, mas não está tudo bem. Mas o povo perde, bom traduz também, dor de defender cliente que não está tendo razão. Bom, lá que nós passamos arriba é 3 naqui. Nós também usamos integral cost price, que bem, nós também para pibes aqui arriba de é cost em plaza metoda tá guardo usar a maioria bem, ora botem um drive que tem diferente afdeling. Então, cada afdeling bota puta na é cost na cada afdeling para buscar qual afdeling então usa mais tanto bem, for build, papel para print. Você é o recado dele, ao final, quanto você vai comprar na papel para prender para cada um. Sinto um verbo. É activity based costing, está guardo usar, mas tanto para alocar e gasto na cada atividade. Cada atividade para chegar na é produto ou serviço. Aceita o versículo entre os dois, na que custa em plata metoda com activity-based costing. Mas agora aqui, nós também para perceber o integral cost price. Ou seja, é sempre também sim, a você sabe como para calcular. O integral cost price é um método fácil para calcular o valor de venda de produto ou serviço. Valor de venda no valor de compra. Desde aqui não me tem cambio. Integral tarifica o tanto é gasto não fijo como é gasto não variável que guardo incluir dentro do preço. Essa aqui está dando um vista mais realístico de gasto não. Já pensei, você anda agora, tinha 4 categorias, não? Vou ter que alocar o custo, não? Vou ter de cada um de categoria, não? Toma o tempo, vou fazer exercício aqui. Passou em mal que vou fazer ele bom. Se vi um gasto mais cerca, está mais fácil para alocar. Para calcular e integrar o cost price, vou mestrar o total de gasto não fijo e produção normal. E também gasto na variável para produto.
Então, se você solamente o total de gasto não variável, você tem também a produção real. Você não worry, não está queda passa de step a step, até não está chegando no final com o cálculo, com o uso exato. Você tem uma vasta e constante custo. Mas o gasto não custa vasta, não custa queda constante. Gasto não periódico que nota cambia ora produção of benta cambia. Tá casi mesmo os mas fica caro. Eu não estou bolé passar igual. O tempo variável custa. Tá gasto não custa cambia pareu com o cambio de um produção of um benta. Mas pareu com o vende mais pão, vou usar mais farinha, vou usar mais sal, vou usar mais suco. Normal governeit. Essa aqui não é componente não que nós também usa para a fórmula de integral cost price. Botimos normal governeit. Para poder repartir gasto não fijo de produção benta, mas ter uma quantidade básica. E sei, bota bem e mais especificamente, segundo botintura e informação de cada luna. Quanto me também de luna aqui? Quando uma vende sua luna, então você sabe que é remédio. Mas também sempre me diz que é da evaluar a informação, não é da cambiar. O que Cuba usa como normal, o velho aí depende da empresa. E aí aqui, por tá seguinte, aí não também é normal, o velho aí. O que Cuba usa 5 anos passar para o normal, o velho aí, e aí aqui não também é um custo 5 anos passar. Então, é normal o velheiro ordo calcular segundo dato do passado. Então, cada vez que você queda o árabe informação e também expectativa do futuro. Então, o que você vai ver é o que você vai seguir vende. O que você vai ver para o futuro? Quando eu tenho o que eu vou ver, eu vou para o mês. É o candidato exato que vou produzir, ou que vou vender. Esse aí está assim, está pleno, assim, o que eu vou ver. Logo, nós vamos ver que fórmula que nós estamos usando para calcular integral de custos. Vou ter o total fast cost, vou ter o normal que eu vou ver, plus bo variable cost per produto. Daga non swa. E vast cost ta cost nan ku ta queda assine ni mas ke bo production cambia. Ta pesei nos ta calcula un gemedel de ku nos ta yama e normal uvileit. Ku maioria betur luna gemedel bota bende exemplo, sim. Para sombra luna passava bem, sim. Um é luna para bem, sim. Cinco é luna para bem, 98. Mas agora vou querer um tour. Bota um tour, partir de candidato de luna e da sala, sim. Então, botamos variável custo per produto. Por exemplo, mais simples de variável custo per produto é blusa. Bota comprar blusa para tanto, sim. Mas cada blusa que eu compro, está saindo uma série. Mas eu tenho que conter a blusa. Mas eu tenho horas que eu compro candidato mais tanto. E agora a peça vai um tique para produto. Um exemplo, não deve saber se eu compro 100 blusas, eu pago 1.000 flores. Mas se eu for visar, eu também vou. Tu luna, bota bem, compra 125 blusa, me talaga 1.000 florins para botó. Passou amistad com um cliente vasco, tu luna me talha 1.000 florins. Deus não tá nada com me bami, custo per produto, me tá vendele um tique mais. Pero se boa que, se tá 100 blusa, bota comprar para 1.000, e tá 10, pero se boa compra
125 para 1000, sale menos que isso. Então, é a corte de fórmula aqui está. Integral cost price e KPI é 6, que está constante, está vasta. Gedeelde por normale hoeveelheid plus por variabele kosten per product. Vou estar no worry, porque não está bem aí, um voorbeeld, um basic. Se nós só que nós não temos variabele kosten per product, mas nós temos total variabele kosten, tem outra fórmula que nós estamos usando que está quase imenso um custo. Então, pida só a câmera de gente. Que está imenso e KPI que está integral cost price. Está constante, modelo normal. Plus variável total kosten. Gedeelde werkelijke hoeveelheid. Die kon ons toezen constant, variabel, die kon ons toezen normaal, werkelijk. Si bo wak bon, e constant keda asini, tapi si bo tazi un gemiddelde, pas on ni mas ke bo pende mas, of pende menos, bo produsi mas, of bo produsi menos, e kosten tuta constant ita keda asini. Pero bo timbo variabel kosten si, ku, mas tanto bo pende, mas tanto é custo não tá. Mas tanto pambo bene, mas tanto arinha bo cumpra. Menos pambo bene, menos arinha bo cumpra. Afusa. Bom, lá nós vamos dar um forbeito. Nós tínhamos uma empresa de uniforme. Nós gasto na fijo total tá 10 mil. Bem, nos nos salários de diretor, por isso anda 10 mil. Nos normal, o governo 2 mil blusa para luna. Bem, para luna, nós estamos produzindo remédios 2 mil blusa. E luna aqui nós gasto, não? Nós gasto variável para produto, tá para 3 florins. Meni para cada blusa de 3 florins. É variável custo. Gasto não variável. Se nós vai contar aqui que é cost price para a blusa, nós temos que nos constante, que nós gasto não fijo, partir de nos normal o valor, é 6 dólar N, plus nos fei, que está nos variável custo per produto. Então, está saindo nos 8 florins. Bem, o cost price para produzir cada blusa está 8 florins. Agora, vamos pensar que está um voorbeeld. Você não vai ir rápido que escolha, até você não pode trazer a blusa 8 florins, de como você anda bem em nós, a blusa não tanto senso. Essa aqui está um voorbeeld, minutinho, uma ideia quando sem um blusa que está ali para produzir. Lá que nós vamos aqui, nós não temos variável custo não per produto, mas nós temos total variável custo, plus nós temos verkelijke custo. E mesmo empresa de uniforme, seu gasto não fijo, também são 10 mil florins, é normal o valor 2 mil para blusa, nós gasto não variável, pentear a luna que estava de 5 mil, pero vai nos bom para nos atrás 2.500 blusa, que é mais tanto que nos normal. Nos empregado não estava tão motivado, atrás um pouquinho mais duro, então nos atrás mais tanto blusa, nos atrás 5.000 blusa mais tarde. Nós estou usando outra fórmula aí, Ori. Cuta nos constante, partir de nos normal, plus nos variável, partir de nos werkelijk. Se nos só com a informação que nos tem aqui, 10 mil partir de 2 mil, plus de 5 mil partir de 2 mil, 5 sale de 1 florim para blusa.
Agora, bom, essa aqui tá disso, um verbo no que é médico, ora botim botou o teara variável custo, não? E custo para esta saliva, mas tanto que ora botim variável custo per produto, não? Essa aqui tá disso, um verbo de maduna. Tá para você como para calcular, depende de que informação botim. Bom? Agora, bom, lá que nós vamos, o de novo, que conosco tem mestre para calcular, né, meu ac? Nós tem mestre de e gasto não aqui. Corda bom com nossa categorizar não caba. Ora, vou também conter, sim, tá bom, pensa, me tem gasto de ir. 1.000 florins. Qual de quatro categoria na que também cai? Me tem um gasto de transporte de 2.000 florins. Qual de quatro categoria na que também cai? Depende boa empresa, tá cai qual de qual categoria? Mas o portátil tem um mês alto também, tá? Se transporta um N que tá corre, bus, ou que tá corre, chofer de bus para escola. Tem bastante gasto com um N que tá usa é alto para entregar produto só. Ora, com um N tem mestre para produto chegar na sua casa. Um N que tá corre, chofer de bus, tá corre por dia que é alto, vai para ir para bimba, of bus. Ah, vou entregar produto. Se você não vende produto, você não tem mais sala de bus. Mande para comparar também o agbom. O agbom, especificar bom. É gasto aqui, de como tinha gasto aqui, em Xalanga. É gasto aqui, está constante, me tinha, fui agora me abrir empresa, lo me tinha gasto aqui. Me mestre de gasto aqui completa sine para me produzir 100, 150, 50, nenhum. Minha empresa tinha gasto aqui, to. Assine, bota chega para categorizar cada gasto. Para hora que botei mestre de usa e fórmula para calcular o cost price, bo, a bota e gasto bom de lo que o mestre tá. O PIB também nós usa é duas fórmulas aqui, passou é werkelijk, eigenlijk, maioria, bem, botar achteraf. Pero para você também, que você precisa calcular, of bastel, variável custo per produto. Q, tá realístico, tá bom, para cada B, foral, ora vou começar. Calcular também cost price, a base de bo. Werkelijke variabele kosten, werkelijke hoeveelheid. Dus je moet zijn achteraf. Dat is de bom voor botimbo administratie up-to-date. Para suportar, tem a fórmula aqui. Nós vamos botar gasto variável para blusa de 3 florins. Mas está muito bom. Está muito bom. Portar. Mas se a abo não vai evaluar, conta depois como está, logo não sabe. Tá perfeito, bom, para calcular todos por fórmula. Passou, é um aqui, portar é variável, vou ter hora, vou começar, fico começamento. Mas agora vou acabar também, tá bom, para calcular assim aqui, para botar em seguro. Bom, prometo que me vai, me quer largar você com dois tips. Qualquer preço que tem no mercado, agora você vai comprar produto para revender, ou
grondstoffen, stoffen, wat je toen op het tempo als je onderzoek, zie je kwaliteit die je bloeit, zie je compre, zeg je een prijs aan West Point, pas in florin, de kwaliteit, maar is een kost, zie je compre, nee, is een fake, pas 8 florin, mij te bij compre naar West Point. Depende uno de vivo pues sobre ti un abo gasolina tal tal si te pongo así honors no guac ah esa que te parece mané bon no mi te vaya esa que me sobra no busca más opción para usar pues ahora ese ita me da el cera abo tal me quedo estanca todo hubo de así honors una más te vende of canto siento lo mi po así of mi tinto insa mi price para mi po vende tal si Turcos, fora a hora de começar com uma empresa, tomar bom tempo, vou buscar informação, calcular essa. Então, o que tu vai querer evaluar? Então, um coisa importante também, definir o que tu vale mais para uma empresa: é qualidade ou é quantidade? Passou, tem customer, tem cliente para qualidade, tem cliente para candidato. Tem cliente para todos. Bom, é dois steps na química. Vai lá que você vai fazer. Então, tchau, webs. Não está seguindo papel over de valor de venda. Como nós usamos valor de compra para nós chegar a nosso valor de venda. Sempre bom, este sabe o valor de compra. Para vos sabe o valor de venta. Nota para sombra, rende aí, tá pela de 5 florins, assim que médico me tá metendo botar me preço na de 5 florins, off me tem botar me preço na de 4,50, diz para sombra, me tem um tique mais barato, é nada, me diz que não é. Então, cara, bom, tende um customer para qualidade também. Tem customer, puta, onda, Bota situar também. Tem customer também. Então, aqui, bota para pior ou pior, bocara nete, depende. Também, tem customer para nós tour, tem cliente para nós tour. Nota para só, tem tanto barbershop, sei que também, tu se abo, abo, barbershop, sei que também, tu, ai, lo vai bem, of lo vai bom. Não. Tá, abo, tem que definir, que porque, uma boca chega, definir o produto, definir o preço, Ando, que como que é seguro? Qualidade ou quantidade? Me espera que estava duidelijk. Se você tem pergunta, você pode se levar aqui de parte de. Bom tarde. Bom, meninos, de 2 dias de nosso webinar, Cost Price and Fair Call Price, valor de compra e valor de venda. Olha, você sabe, meu nome é Neftali Melfort, mas não estou aqui começar a mensurar, mas introduzi-me a escava chamar, não estou aqui começar a mensurar, e assim, né? Me pode dar mais informação, me pode explicar mais melhor, pá. Ora, conosco acaba que o webinar aqui, vocês estão por calcular, vocês estão fazer com o preço mais mínimo possível, mais acurado. Para mim, conosco começar que tópico mês de ave, me quer recapitular o que nos apapia. Chamar-se, qual está aqui, qual está o valor de compra de produto e serviço. Valor de compra, está tudo gasto, qual ordem assim, para vender um produto ou dona um serviço. Esse é que manda letra por gasto com a ordem assim. Depois, bom, nota que é preço, bom, a compra produto, pero tu gasto na rondô de dia também com a chega, para botar o produto clavo tá para o bem. Nossa papia também de componente na de valor de compra. Sinta-nos variável, direct cost.
gasto não está pertencendo a produto específico, mas está direto na produto e está variável. Então, o produto está virando mais tanto e gasto também está virando mais tanto. Botimbo variável indireto custo, o gasto não no por bordo calcular para solo produto. Maneira nossa papia, botim botar pan duche, botar pastete, e gasto de água ou corrente que botar usa para cada tá subi, esta variável, mas botraha, mas se subi, pero não obisa que tá é subida e é parte de subida pertence na traha tanto panso of traha tanto pastete so. Tá pensando variável indirect cost. Nosso papel também de nos faster direct cost. O gasto não está guardado assim para trás especificamente sorto de produto. Bem, for bem, as revenues cost não de uma machine. Também nosso papel de nos faster indirect cost. O gasto não está guardado assim para trás, mas sorto de produto. Bem, por exemplo, salários de diretor que está manejando a empresa. Salário de abo, que você tem em manzac, que você vende diferente produto, que você dá diferente serviço. Agora, como nós calcular o valor de compra de nosso produto ou serviço? Está em duas, está em três maneiras. Ando fora de três maneiras na nossa pis, um de nanguta é um de mais fácil, com mais tanto nós estamos usando a corção aqui de com. A empresa não chiquita usa esse. Passou é outro dos não. Está relatado, bota vai calcular o valor de compra de produto à base de atividade não que bota assim, para chegar no produto. Of cada gasto que tem, bota alocar na cada afdeling. Bota a custom plaza metoda, que é activity based costing. Pero nossa papia, nossa vai mais deep de parte de integral cost price. Bota tem duas fórmulas que nossa usa para calcular nosso valor de compra. Onde não é a primeira fórmula que é IKP integral cost price, é C, o constante, o vasto custo, redelo o normal, o velhete, plus o variável custo per produto. Nós estamos usando isso aqui, agora que nós temos variável custo per produto. Mas se você não tem variável custo per produto, é de duas fórmulas. É um que logo me este usa. Cuta bo total vasto custo partir de bonovar normal o velhete. Do bota que bo variável custo total partir de bo werkelijke o velhete. Tá pensando em hora, você anda mira que depois de 12 luna e como te avisa? Depois de 2 lunas, não deve ser gasolina de subir, ou corrente de subir. Pero o que você vai calcular, está passando arriba, é gasto não de 2 lunas passar. Você não me está ganhando, é sempre para por pagar tudo, é gasto não. Então, se você não está subindo o preço atrás, ou não está baixando o preço atrás. O que você vai papia de che aueta que conta o valor de venda de produto ou serviço e componente na de valor de venda quando compa calcular o valor de venda e três na nossa vai tra nossa vai papiriba de e dia de ave que conta o valor de venda. Valor de venda tá é valor um cliente mister paga para
comprar um produto ou faz uso de um serviço que uma empresa está oferecendo. Basicamente, o valor tem na final. Que é um cliente da compra, se acabou. Me que fiz pensar disso, sorry, para sua vida na trabalho ainda, tô neto. Um N a bini, sorry. Sim. Que conta valor de venda? Valor de venda é valor que um cliente mestre paga para comprar um produto e faz uso de um serviço que a empresa está oferecendo. Aceita valor de venda? É valor que o bom mês está dando um bom produto ou serviço. O valor que agora me chega na boa empresa, porque sabe, é serviço que me está vendendo para doce em Floril. Esse é o valor de venda. Então, tá, o mês está dando um bom produto ou serviço e valor aí. Não está para sombra, disse aqui, me também explica para o Santame. Não está para sombra, para conta do cost price. Ando o cost price sale 5 florins. Bota vender 5,50 ou 6 florins. Tem pida pida componente que o botinho vai ter em conta que não chega no valor de venda. Pero, se a botanha com bacinha assim na duro, pouco chega para dar um serviço e. Bote mais de rinca, esse também é assim. Passou, esse serviço tem um valor para a Apple. Não larga um cliente bem botar valor, riba o serviço ou riba o produto. Tá a bolsa que valor tá a bolsa é after round de canas, tapa, chega com o produto e oferece serviço e tem não que botar oferecer um outro ende. Mesmo coisa com o valor de compra, tem componente, o valor de venda também tem componente, não? Ou chega a calcular o valor de venda. É mais fácil, sim? Bem, ora que o botinha parte de cost price, o valor de compra acaba, é mais fácil porque chega no valor de venda. De parte de valor de compra, porta para o calculei um tique mais específico, tá passa um par de luna, tá passa um par de aí para botiné under the knee, como tá calculei. Meni não tenha medo, não tenha vergonha que ora vou começar, vou calcular o valor de compra malu of notacine of valor dessa aqui, valor dessa aí não. Queda é um processo que bota passa tempo e chega assim na leu. Então, queda evaluar. Se bom produto, bom serviço está assim na banco, ainda tem um mestre de não te importa que vai subir o preço. Mas explica assim. O primeiro, se ora cliente bem, se acabou, vai subir o preço. Se você explica, fica o mensamento tal e tal e tal e tal. Portanto, comprei mais lixo, acabou. Agora é que eu vim com ele para pagar. Então, eu vou te dizer, você sabe que eu não vou subir meu preço. Esta mira que o preço sube. Eu orei de neixem de nome, também vou ter back. Mani bisa feito em pão. É componente não de valor de venda, é valor de compra. Vou mostrar o valor de compra para o povo vai calcular o valor de venda.
Bo ganache, bo wins marge, tanto ku belaste. Ku hopi benos ta lubidadi ke atin. Tanto ta pese yore ye gana final, nos ta kere ku nos tin xe mil florin, pero onta xe mil florin, nos tin xe mil florin, ku ta un parte di nos, un parte di gobierno. Daga nos vai papia, nossa papia acaba over de valor de compra, a nossa papia de dos outro componente, né? Daga nos vai uma que parte de ganache. Que te ponto não para ter conta com a hora de calcular ganache? Se o Wins Marsh é vraga de anbot, quanto ele está pedindo para o produto aí? E serviço aí? Tá quanto rende tem tá oferecer o produto ou serviço aí. Botem exclusividade entre produto ou serviço. Um serviço ou produto que você dá nenhum está situado. Está situado um caminho leu com ele de um correio pega oferta central. Está fácil para é um caminho que ora não passa, tem um buraco com nada visto no nome, então vai ter caminho aí. É um caminho que tem roupa e ainda, é mesmo serviço, é mesmo produto aí. Pode ter em conta também que é qualidade de bom produto, bom serviço. Mas minha qualidade tá mais tanto bo por PDP para sobra ele posso uso de G mais tanto. Of eta ajuda e rende para chegar na sua meta mais minha. Outra coisa que você tem em conta com neta concorrência, bo concorrência. Quanto ele tenta dar mesmo produto, tenda duna é mesmo serviço, com a mita duna. Me nota bisabo se tem o opiende da duna, se que médico abono por vai duna. Mas bisacaba, para cada empresa, tem cliente. Cada empresa, cada serviço, cada produto, tem cliente. A bom mestre que é bom de outro. Fico até coscuta diferença a bom for de outro, não. Agora que não sai ponto, não para ter conta com ele, ou hora de calcular o ganache. Então, não sabe o que método não tem para calcular o valor de venda. É para mim. Vou ter meu cost plus. Você não vai explicar para você um step a step. Tudo é método aqui. Vou ter meu cost plus. Vou ter isso um de volta de concorrência. Segui para concorrência. Então, vou ter zoek na de hoogste waarde. Daí nós vamos aqui para o meu método. Cost plus. Tem método aqui, o Wins Margem da Central. Está basado em co-price. O valor de compra. Então, o método aqui está ideal para a empresa não conhecer, não gasto, não. Só que agora vamos avisar que está baseado no valor de compra. Como está se sabe o valor de compra? Como está turbo gasto, não. Como a calcular, não bom. E se não que médico, se tem na bono, tem gasto, não, under the click, bono, usa o método aqui. Vou por você, sempre. Vou por usa o método, pero botinho que dá corda, botinho que dá evaluar.
sempre queda evaluar. O aqui que vai bom, o aqui que vai mal, o aqui que por vai mais melhor. O aqui que me bota um banda. O aqui que com uma lubidade bota cerca. Tudo isso ainda muito boa. Que o vordel de método aqui está que tem duidelijke de uma wins margem, então é a cost decking. Digo, é a cost decking para você estar basar e para o gasto não. Então, prometo que vai chegar na preço de venda, vai encaturar o custo na den, plus o wins margem. Anterior, você acaba com, mas vender 100 florins, me custa na tapa 80 florins, menos 80 florins, vai para pagar turcos, e te chega para pagar turcos, então me tinha 20 florins com a sobrefluência. E na delta, que tá toma tempo para analisar. Mas nem uma vez eu vou sangaba, é parte de calcular o valor de compra. E não tá vai 1, 2, 3. Botim com queda-se. Então, mais tanto gasto botim, que tá durante que mais tanto para por calcular mais melhor que tá possível. Mas não tenha medo, não precisa que tá porbo, não por se depois de 3, que uma mira que toch, me não tá ganando, me wins margin não tá, logo que como pensa que tá, para sombra tem, na toch me tem um saco de me wins margin para pagar certo gasto. Né? Fora bota mira, assim, nesse que me anigo, ter um bom caminho, tá, me passou, outra vez tá analisar. O saco vai botar o custo, não estou de com a gente, mas vou botar o custo, não estou 80, mas estou me pagando 85. Mas sobre 15, sou de wins. É assim que a médica vai botar bom beijo. Mas eu vou conhecer a boa empresa, vou conhecer a boa cifra. Agora nós vamos aqui de dois métodos. Falta de concorrência. É método aqui da hora de usar o pipa nossa empresa na aqui da porção. O pipa tá usando aqui na porção. É da passar e da concorrência. Tá pensando em nome fora da concorrência. É da ideal para empresa na que tá de um setor difícil. Maneira um supermarket. Tem roupa e supermarket. Maioria supermarket botar é mesmo produto, não. Tur supermarket com quase tur é produto, não é mesmo produto. Sim, me tem um supermarket maneira e barulho velho, indiferente. Me tinha um supermarket e também um saco de suco 5 florins. Ah, me vai vender me saco de suco, me dá mira, toco, e me quer um margem de 3 florins. Of, mas tanto, 5 florins, mas me dá mira que o supermarket e também de 5 florins. Ah, me um margem de mais alto, me vai vender 8 florins. A mim, como cliente, se tem tanto assim, e vai em mim, me também compra, e são de 5 numa. Me também caminhando também de 5. Tá, pensei que tem uma forte concorrência. Eu digo, saco, bom, também vende 8 florins. Of, se bom, mira, cu. Se me vende, se me vai vender 5, me tem perdida. Me queda sem vender. Para suportar e saia de vender 5 para sombra e eu comprei 4 florins. Ah, me vai vender 5, mas ah, me está aí nas 4,50. Se ganhar tá 1 florin, ah, me ganhar tá 50 centavos. Aqui na hora, um custo passa, dentro da temporada, por exemplo, de COVID. E por abaixo, o preço é 4,50,
Pero si a mí va of 4 florins, si a mí va mi préstamo es 4 florins, a mí tiene pérdida, pero es en break-even. Tal vez nada daily el método aquí está del tiempo de crisis, the survival of the fittest. Tal vez está mejor vivir. Nós também com a renda e também de ecossei tanto ser. Depende de ouro também é que para mim, porque o seu cliente não ofere para o cliente, me também vai vender um tique mais barato comigo. Pero ele vai falar da concorrência, bom, não vai o gasto, não. É um método mais fácil e é para implementar. Empresa A está cobra 100 florins para ser administração, ela também cobra 75 florins para ser administração. Sendo que porta a empresa A tem um sistema que está a ser administração, mas a mim tem ainda me tem a ser administração manual. Então, mas tanto hora está vai vender com a empresa A. A mim tem uma perda. Mas eu me estou dando um serviço. Cada hora tem valor. Deus, como este conhecer boa empresa para você se qual é o método que você usa? Nós temos um método mais que você zuca na rosto, guarda, busca e guarda de mais alto. Tem um método aqui que o cliente está central. Vou me aqui como o cliente está busca e quanto está disposto para pagar P. Ante método aqui está ideal para a empresa que está de um setor de venda de gás e marca não caro e exclusivo. Tem um TAS portado de Louis Vuitton também para 2.000 florins, 3.000 florins de como? E tem qualidade, então, e tá se importando atrás 5 só, riba mundo. Pero o cliente, e tá se e que, também, e tá paga P. Ora, que você busca caso também para você viva dentro, você pensa que tem e caso, houve chance também viva dentro para o resto de minha vida. Que mani é caso se tem par de coisas comigo, que mani porta a mim, que vai viver caso canti la mão. Para mim, coisa eu vou comprar caso, está na ponta, quanto tempo eu estou disposto para pagar para ir para casa? Vou precisar de 400 mil florins. Vou querer, a mim está tendo pensado bem, em casa, 200 mil florins, off, ama, mira, caso, 200 mil florins para comprar, me está pensando, não, a casa está valendo 375 mil. A teoria é comissão com a mim, a gana está mais alta. Mas o meu saco está disposto para pagar para a casa de meu sonho, a casa canto de beach, 400 mil. O produto tem exclusividade, o produto não está em Europa. Tá pensei cada vez também. O produto é bem caviar ou lobster. Não tem nem preço. Passou montanha em roupa. Mas não importa, a missão está com cozinha, bom steak na maneira E. Me por bem de steak, mas tanto sem puta possível, passou ele não que vim comer e steak e não que come outro steak. Demais que quanto outro coque por o mundo de cozinha é steak e mesmo coisa come e não te sale mesmo coisa não que é e de mim.
Você não vai para marca no carro só, pero segundo trabalho que bo atrabo number também tem um grêmio de boa empresa e também tem um hora bota preço na alto pero botar é bo cliente não. Bordel de método aqui tá. É preço alto talante percepção que é qualidade alto. Roupa de nós gusta, a sombra, uma compra, é coisa que 5 florinha, um jeans, um tá, 5 florinha, sei que é médico, qualidade tá alta. Nota turbeta, assim. Cortar sua qualidade também, um custo um de 2,50. Mas é percepção e um preço alto da dona, um produto. Não vai assim, ele se botar preço alto, diz, bem, naquele que o produto ou o serviço tem boa qualidade, sua qualidade está alta. Passou, em mal, o ele cumpre, é preço, a tua qualidade está de menos, está um B, é coisa da plama, vai perder, turbo cliente, não. Nem mais que, como direito a boa qualidade, não está aqui da dúvida. Outro favor dele é método aqui tá, vou por oferecer preço de mais alto possível. Tá pensando em hora também, não tá buta, não tá buta bet, riba um produto. Passou, não saco o PN que é produto aí. Anteri é sum, que paga mais tanto, pé, tá vai punir. Uma delta, botei menos venda, botei menos cliente. Pero, se não que mendi, o negócio não está crescendo. Passo corda, bom. Aboco a vender um produto que é sem importar o Biba, 3 lunas. A mim, que supresta massa boa, me mestre vende 100 por luna, para mim, por que da Biba? Isso depende do bom negócio, depende que sorto de cliente você usa um de três métodos aqui. Para mim, personalmente, o método de cost plus é um de mais melhor para você usar de como. Ora, você sabe o gasto, não? Você sabe quanto é a margem você sabe que como por planilha. Botim, boa administração under the knee. Ora, botou uma decisão, boa. Se você seguir de concorrência, se ele decidir de baixo preço, ou concorrência, baixo preço, vai depender de não. Sendo que se você tem método de cost plus, pero você vendendo mesmo com outra concorrência, não, boa. Feito em banco, se não barra tanto, a mim também vou barra tanto, ou a mim não vou barra tanto, ou me vou barra mesmo custo, não. Ou me vou barra mais que não, mesmo. Ou seja, me saco, torce, me barra mais que não, me tem é parte de eu, as margens, torco, me tá queda comigo. Tá pensei, a mim, tá preferar é parte de cost plus. É parte de Zucnar do Hostel Guarda, OPI de nossa empresa na Chiquito, aqui na Corsal, nosso no por Guzel. Passou nosso um Isla Chiquito. Tem cliente para nosso tour, para o toque nosso tá querendo um Isla Chiquito. Então depende quanto rende, mas quanto empresa mais está dando, é mesmo produto e mesmo serviço. Para venda de casa, um taturene tinha mesmo um casta bem. Um taturene tinha mesmo um barrio que tinha casta também. Aceita um setor de empresa que está à parte.
marca na carro exclusivo também, tá fora de afona da pinta bem, né? Então, o PB marca na carro exclusivo também, tá bem com o preço que eu tenho com bem, né? A o que nós passamos é três métodos aqui, lá que nós vai lá com nós tá definindo os canais. A o que nós temos que saber de parte um pouco mais prática. Nós também definimos wins margin nos ganache. Como pode definir o wins margin? Tem duas formas para definir. Vou poder definir montante fijo, vou também se cada livro produto me que ganha 25 florim. Ou vou poder definir percentagem. Então, a percentagem vou poder definir na duas maneiras. Vou contar, vou calcular. Na duas maneiras. Vou pedir essa comida, vou ter um percentagem de valor de compra. Então, vou pedir essa comida, vou ter um percentagem de valor de venda. Em vez que nós trabalhamos aqui, o que é a diferença entre os dois? A parte de um montante fijo, tá assim, tá bom, riba cada produto, ofriba cada serviço, me que gana 25 flores. Esse tá mais fácil para calcular. Então, vamos aqui parte de percentagem. Percentagem riba valor de compra. Meu valor de compra tá 100 flores. Me ganache, me ganha as margens, me que buta de 30%. Que bom valor de venda também, Riori. 100 florim, mal 130%, 130 florim. Depende de 130 florim. E na dele, de conter assim aqui tá, que se vai dar um corte, se corta bom esse item, tá algo que o logo pode oferecer para o cliente, né? Se você vai dar um corte de 30%, não dá conta de corte de 30% do valor de venda para soltar. E preço, mas mira, botar tempo e negócio. Babi sabe que o produto custa 130 florins. Então, botar botar, botar sale, botar corte de 30%, ora com a minha 30%, me dá conta, 130, quita é 30% de corte em 91 florinha da sala. Ora, sale é 91 florinha, hein? Ah, vou ter uma perda de 9 florinha. Passou um bom valor de compra, tava tá 100 florinha. Daga nós vamos a trobe, tá? Me explica. A trobe, vou comprar um dele. O valor de compra está 100 florim. Para decidir que você usa o método de wins margin e o valor de compra. Custa 30%. E também vira 130 florim é o valor de venda. Se você dá um corte de 30%, você vai conter o valor de venda. Só cortem sempre o valor de venda para sombra. E cliente não sabe que o valor de compra estava tá em florim. Se você conta é 30% de corte em riba e 130, está saindo 91 florim. Mas eu vou vender para 91 florim, mas eu comprei para 100 florim. Então, eu tenho uma perda de 9 florim. Lá nós vamos lá que o percentagem do valor de venda. Mita usa é mesmo data. Valor de compra, tá cheio florim. Me ganache, com mitim, tá 30%. Pero é bem aqui, é 30%, tá riba meu valor de venda. E sei que a Mandy,
com o valor de venda, preço, que o cliente te chega e arriba o produto, está 100%. De como me avisa, está 100%. Passou 30% de escena e também wins margin. E agora, meu valor de compra está 70% de meu valor de venda. Que Mandy, nós temos que calcular o valor de venda. Que está 100 florim, pero meu valor de riba mi valor de compra estaba de 70% de mi valor de venta. Que me dice 100 florín aquí está 70%. Ando para mí ahí llega 100%, me da 100 florín. Partir de 70, más de 100%. Bueno, mi valor de venta está 142.90. Na mi va de nuevo. Es un promedio que nos hay un porcentaje de valor de venta. Mi valor de venta está 100 florín, valor de compra, sorry. Está 100 florín, está 100%. Paso que ahora voy a usar 30% de mi West Marge de mi valor de compra. Ahora aquí me voy a usar 30% de mi valor de venta. Es decir, que me andi. 30 florin aqui, 30% aqui, está parte de meu valor de venda acaba. Então, o valor de compra de 100 florin custa 70%. Ou seja, meu valor de venda está 100% nesse caso aqui. Então, para nós calcular assim, nós temos 100 florins de valor de compra, mais 100% dividido por 70%. Anterior, nós temos um valor de venda de 142.90. Se nós vamos usar um corte de 30%, carbono, e corte entrega o valor de venda. Nós temos 142.90 mais 70% da vira 100 florim com 300. Ainda mais me deu 300 de ganache. Para sombra, mas comprei-lhe 100 florim. Mas comprei 100 florim, então me deu nele corte, ele está mais contente com o corte, então a mim também está mais contente com o seu malu, malu, tó. Mi no estaba de pérdida. Mi estaba de 300 de ganache. Do carbón da un producto, solta basta producto que vende 300 aquí por baibira o pi más tanto. Na mi vuelve a pasar de nandos pavo por comprender el versículo. Se me tem um percentagem, meu valor de compra, e se que me que percentagem, me está botando meu valor de compra. De caso que 30%, meu valor de compra está 100 florin, e da vira 130 florin. Se me tem um percentagem, que está riba valor de venda, e se que me que está parte de meu valor de venda acaba, lo que cometi, mi valor de venta está 100. Si esta parte de mi valor de venta está 30, ahora mi valor de compra está 70%. Entonces, si me voy a calcular mi valor de venta a base de wins margin, el valor de venta está 142.90. Então, se me vai dar uma corte de 30%, riba meu valor de compra, tem a calculação aqui, diz um verbo, mas do novo são, tem a calculação aqui, me tem perdida se me vai dar uma 30% corte.
Pero si me calculé para mi valor de venta, mi por afort es 30% de corte. Tá pensei em duas coisas. Me nota bem sabo que o mestre vai usar a parte de percentagem. Vou por usar um padrão riba, vou em smash, vou virar um montante riba cada produto ou serviço. Peraí, ora bota dona, cortem também por na dona um valor, dona percentagem. Se bo conta bo wens marge na percentagem preferível conter o valor de venda e assim agora bo vai dar uma corte bo ter mais espaço o toh eta cost decant lo que cubo vender bem também se eu pibe também no corre de uma corte para louco o a quanto corte mo pode dar. Só não está atraindo o cliente de coisas. Se não manejar o negócio bom, é porque da survive, é por baixo o pianha. A bolsa, se você tem encerro de uma cifra na bolsa, aqui como por acerto, aqui como não. Tem aqui quanto me por acerto, tem quanto não. Para nós chegar no nosso valor de venda, nós temos três coisas. Nós temos cost price, que nós precisamos, valor de compra, nós precisamos quanto ganache nós queremos fazer. Então, nós mestre conta nos blastem na câmbio de fazer. Isso está muito, muito importante. Blasting, nós temos que ter conta que não está dim, que não vai em que de parte de Wells Marsh, visto que aí, me tá pagando o toque, e eu aqui me tenho mestre de sangue, e o Wells Marsh, mas puta, puta, e de eslurim, e me mestre, eu aqui me impondo na blasting, não. Tá pensei conte a parte. Passou, e o Wells que eu tô ganhando, não. Tá de bolso, se você dá 50 e balaste a parte. Então, se você conta para NV, você conta para VBV, você conta para Imanzac. Eu tenho que calcular a balaste até na final, depois que eu vou definir o ganache. De como? A sombra de uma administração ideal está com o que o papo está ganhando é total. Ora, para ver se a administração é total e botim também. Por exemplo, base a administração completa para calcular o custo é 80 mil e está erro gasto, não vai pagar tudo gasto, então é 20 mil e está também. Ganache de a mim, como decidi que eu coloquei 20 mil e está net, me tinha de gastar, me trabalhei com vacância. E tem net para me pagar meu ticket, de mim com eu, com casa, com nosso hotel, com nosso auto de juros, então é sempre nos compra coisas que come. Pero agora vou entregar a gente e corda botin é wins belasting. Se botou um NV, um BV, 22%. Ando corda botin bo income belasting, bo social belasting. Fu ora bo bin viva casi bet. Botaya é anslag, bo tu me paga nan. So botati wins. Tapos é o valor de venda, mas está inclusive o wins belasting, inclusive o income belasting, social belasting. E se também de que botar bem ganha, botar bem, vamos dizer, está 100 mil, e bem aqui, botar 120 mil. Passou, Yuri, você
80 mil, mas paga meu gasto, não? E 20 mil, tá? Sum com uma vista que tá chega neto para minha vacância, então, e outro 20 mil, tá para me pagar balaço. Tá percebendo que eu tenho conta para o balaço, então, então, conte tempo valor de venda. A sombra belasting eigenlijk nog te avond te pakken, voor cliënten te pakken. En meestal te contacten de valor de venta. Promet ik ons bij calculaar de valor de venta eigenlijk hoe. En parte de belasting aan ding, ik heb een boosan overzicht, maar zo menos, riba de belasting tarief. Nou. Botin e forale em manzac, né? Sabe da em manzac com a sombra NVBV, da letra 22%, então é fácil para calcular. Mas NVBV, botin martido na bom salário, se que médico turluna, vai pagar bom encomstos de lastro, vai pagar e social lastro na capa, que também abincaba dembo administração, dembo costa, não? Dos e. Resultado que está a ganância wins, está a wins belastem sobre o pagar riba. Em manzac, tem mais custo de pagar ao final, para sombra, bom no por duna, bom mês, salários, como dono de bom em manzac. Está ao final, ora bom em encomstos belastem, bom tanha em slachtan. Pero sin que médico abono por calcular filtre pan anto bo saco bo tingo bo te senha a part pa ora kun bo anslag bin bo por pagueli. And de saque ta un overzeg di e incomsten belasting tabel. And de tarif nan tambi. Tur ain ta sali un nobu. Meni tur ain bo te subi belasting Dins, o website belasting dins, vou download isso novo. Nota tur aí, que da cambia, da cambia macha. Forale parte de percentagem tarifa, não da cambia macha. Essa aqui que é médico, de zero até com aia, e bedrachna aqui da aia. De zero até com 33.200 dos. Bota paga 0 na belasting. Sa kita incomes na belasting. E tarif de 9.75% e seita si bota gana mei mei di esaki. Dus, de 0 te ku 33 bota paga 0. De 33 tem 43, é total, bota paga 3.239. Se vorbil bota cobra 50 mil, bota em conta, que bota paga arriba é 44 mil. 3.239 é 50 mil, bota quita 44.283 for de G. Então, é versículo que a sobra aí, tá caindo em rei de 23%. Eu vou te pagar 23%, Ribadji. Tá pensando, eu primeiro vou te ganhar mínimo loan, vou te mirar que eu não te pagar loan belaste, eu vou te pagar quase nada na loan belaste. Isso não é bem como a gente tem 5%. Pero esa que está un componente en el balance, so cuavo como en manzac tengo cuadro de budget. O bien, el cuadro de budget que so también en comienzo de balance, en otro cuadro de budget es social lasto. Nos tur tengo paga social lasto. Mesmo con su cuenta que te trata cobra sus salarios, te paga social lasto, no te considera balance, te considera nuestro resultado. E salários de nós que nós temos paga social lasta riba de. Então, tem caso aqui como em manzac, botinho paga e reila ponto. Mene botinho paga o werkgevers dele e o werknemers dele. Para sombra bota o werkgever, plus bota o werknemer.
Se botar um pensioneiro de parte de BVZ, eta cambia. O pensioneiro com zelfstandige, tá eenmanszaak, bota paga como pensioneiro, bota paga 6,5%, pero se boa com zelfstandige, também são 13,6%. Bosan não ore para sombra, bosan tá slide não aqui, o bosan tinha informação aqui também. Laga nos banwaka o conos to calcular nos valor de venta, inclusive wins belaste. Me tá assinando dos a parte. Pa sombra tinha nos tem NFA of bem vendo, tinha nos tem em manzaca. Tem 22% de wins margem, tu vai pagar wins belaste. Dus, e 30% com nossa conta aí está inclusive é 22% de wins belaste. Mas se não suar que é bom, é 30%, tá vira 100%, para nós tem é 22% de NG. Não me disse de novo. O ENS margem de 30% está inclusive é 22% o ENS belasting. Corda bom. O valor de venda mestre tem. O belasting também contado. Dus, na final, de 30% o outro bicho está o ENS margem e tem parte de belasting também de NG. Mas no caso aqui é 30% da bira, 100%. Então, se nos vai pior e para nós por calcular, 22% de 100% mal nos wins margem, que estava da 42,90, agora nossa conta e percentagem tem nos, não me mostra, 42, estava da exato. Nossa conta é Winsmart, é percentagem do valor de venda. Se você acha que denam, nosso Wins está 42,90. Então, o nosso valor de compra está para 100. Então, nosso valor de venda vira 142,90. Então, hoje, nosso Winsmart está 42. Na Bedrag está 42,90. Vamos ver. É sei que médico 22% de 42,90 e tem que pagar para belasting. Anteriormente, nós verkelijke wins, o que está para nós, está em 42,90, que está em 9,44, está vira 33,46. Vamos de novo. 22% de nosso wins margem, que é 42,90, está para belasting. E nós estamos com 22%, mais 42,90, está 9,44. 9,44 nós temos que dar no governo como wins belasting. Anteriormente, nós estamos com 33,46 para nos mês. Se der é caso aqui, bono a conta é Wins. Den, o Wins margem, logo está em 42,90 mal 22%. Guarda. Sim, também são coisas em relação.
Sim, é tá bom. Então, senhor, eu vou ter que dar com 33,46 para o mês. Esse aí tá para conter dengue. Para bolsar com nota de 42,90, tá de boa. Mas nós temos que ter em conta que 22% de governo. Sim, bota a bisa com 33,46. Nota lo que queda com ele. O que queda com ele é 42,90 mês. Para bom mês, eu oribo mês de conta com 42,90 plus 9,44. Cinquenta e dois, 34 meses de tabuense teoria. A teoria, eu tinha que calcular back com o valor de venda mês de vira, 52,34. E me aceita, me depende de quanto sem, logo que queda com ele. Me definibo o valor, o venda, o que queda com ele, também bom. Me tem um componente que eu tenho que usar. Como eu tenho que calcular para o mês, para o drive mês, e como que queda com ele. Mesmo custo é parte de NVBV, tem boas belastings, é parte de Inmanzac, tem boas income belastings, tem boas social belastings. Essa aqui está um vorbild para você estar no mês de espanta. A pessoa usa 26%. A pessoa e o PIB, nós como em Manzac, tem o Wacom, quanto 100 nós vende nosso produto, não? Para sombra, como em Manzac, vou ter que pagar, mas tanto ao final, eu vou resultado, só vou ter que pagar social last. É assim, não que me ligam, envio um BV, não, eu pago social last. Um envio BV também, eu pago social last. Pero este INCA acaba de sua administração. Passou este mar de saca salários para diretor, para turene. Ah, vou como em Manzago, vou dar um trado aos salários, pero bom mês não. Bom mês não. Mesmo custo com nossa conta é o ex margem, nós também conta é parte de Income Belasting Social Last. Botim Bowens custa 42,90, mesmo 42,90. Pero de caso aqui, o Income Belasting Social Last ainda mais alto. Custa 26%. Mesmo custo com nossa conta e a base de Bowens Belasting, nossa conta é parte de Income Belasting Social Last também. É 30%, vira 100%, para sombra, e tem 26% de NG. Aceita, se vou a calcular, é belasting, tem boas margens. Anterior para nós, vai 26% e 42,90 da Gessum, Florinco, R$ 15,00. Então, se vou a bom, eu vou ver que o Wens da 31,75. É sim, no que é médico, vou dar cor e bairra, se vou em manzar com envy of um BV. Não. Passou corda bom e social last não envy of um BV também tá pago. Se nós vai den e tabel aqui, ora boi chega den é de 3 rei, cubo passa e 66 mil como wins, como resultado plen.
Logo, por vai considerar se está algo de tour aí, logo, por vai começar a considerar para se boba drive um envy of um BV de comita bisa denha de 3 rei aqui passou se boa bom e tarifa 23%. Anto wins do last in the 22%. Esse que me andi se vota paga wins, vota paga menos blasting ribadinho. Pode um pagar menos na balasta. Pero corda bom e social lasta nan ku bota NVBV of Imanzak botin ku paga nan tour. Den um caso de um NVBV si e werkgevers deel sota bai como gasto de ab. Pero botin e bruto salários também que está gasto para a boa empresa NV of BV. Que me disse que me disse que você corre para o câmbio para o Imanzak, a CLE NV of BV. Assim é a calculação para mim para você estar seguro. Lo que como que visa você não atrobe de balaste, tá? Me está queda para arriba de ou por compreender. Nós também vivemos uma isla que tem belasting. Então, nós temos que pagar belasting. Belasting está de governo. Calcular belasting tem a final. Com o caminho, agora cabe calcular o valor de venda de com. Passou e hora e você cubo por botar o belasting riba e valor de venda. Então, eu vou saco louco, eu vou calcular acaba de valor de venda com tá, o cost price, com o wins margin e wins margin que dá de botar. É dois forbil não com a dona bostana agora, tá hora com o não vai ter na conta com o wins margin e tem o belasting dentro. Ando botar em abeori, o toh é sem cuba pensa que o lota boa ens margem e nota esse. Botar em abo com um tique mais menos. Tá pensei ori, logo tem que calcular o bom valor de venda de parte de caso de ens blasting, puta um percentagem fijo, tá pensei que tu uma forma de tribo de, para isso não encosta blasting também é um custo. Vou ter que ter em conta o rico de 42,90 e lotava até 78%, então vou ter 22%, então o valor de venda está vira 100%. Puta, eu vou ter que ter 42,90 estava até 78%, então o valor 78 mais 100. Euribor wins margem, mas estava até 55. Então, eu vou mostrar bem o produto 55, então esse item é blasting também ali. Outra coisa. O valor de venda está exclusivo on Z blasting. Mene, é 542,90 e está exclusivo on Z blasting. Ora, vou cabe calcular tudo esse não, bota, bota, 6%, 7%, 9% arriba de, então, esse está vira ao final lo que o cliente também paga. Então, esse também, maneira boa é, você sabe, tem que pagar blasting. Então, se você calcular, está é 42,90 e também a boa wins, boa nota, né, conta com o blasting não, le vai ba consideravelmente. Passo botin ku paga. E wins blasting off e income blasting ku social blasting fije plus botin ba kita e 6% ta me fije. 6% of 9%. Ta pesita bomba bo calcula bo blasting antena final. Ora bota clacava, bota calculando, bota butanan riba e valor de venda. Cuba calcular capa,
Aceita para ambos, sua administração. O cliente também mira o valor de venda, inclusive o belasting. Seja o wins belasting, ou o long belasting, o social belasting, e o omzet. Bom? Eu me quero largar você também com cinco maneiras como para subir o ganache. Você nota subir o preço e se que médico de subir o ganache. Você é para trabalhar com o também que é para ele, é todo talento, é para ele, para sombra, para subir o preço, você tem menos cliente. É por trás, sim. Vou por pensa para começar a vender o produto na online. De como está visto assim? Para sombra, portar, botar vir um lugar, botar é preço e baba ele. Vou não ter gasto e mais. Off, ora botar vender online, vou range de customer tá roupa e mais grande. Então, você nunca, o chega com esta boponha. Customer, o cliente, o botão vai exportar para você. Então, você vai vender online. Se você tem físico e não só para vender, tem não que está cana e chega cerca, você vai vender. Ou dando um serviço extra, que você vai interessar, você vai vender, ou não sei. Também está subindo o ganache, você está subindo a venda de seu produto. Evitar de ter demais produto devorado. Passou nota, passou é produto. Ei, Bamirel, aqui tem baratinho, então te sei, me tá bem, me tá compra opi, of, me tá compra opiarinha para sombra, presta vai subir, of, e tá mais barata agora aqui, me tá vira comprei opi, então, lugar, bono a vender, já tanto, pensei, até para a ideia, não, então, vou tirarinha, fogo, sombra, ele é na guguru, of, e vorat, com a compra buti, ela vai, foi moda, of, Of tá tendo demasiado, abim. Ela queima, of abim. Ao ser ela danha. Des evitar de ter demais produto tem vorat. Traco, vorat administrati. Analisar quanto ele tá compra para luna, se acabou para você, quanto você compra, guarda, que hora você vai bestel de novo. Analisar tu resina. Planea adelantar para cada temporada. Corda bom. Juli, augustus, mas já tanto coisa de escolha também. Se vou aguardar outubro, novembro, dezembro, não anda bem. Então, adelantar, planea vocês um com julho, junho, botar. Compra mais tanto, mas o saco não anda bem. Agora que dezembro, unha, cabelo, pia, panha, tudo está bem, roupa. Então depende que sorte panha também. O saco é hora e para agora que eu tenho que comprar mais tanto de esse. Mas o agora que não anda bem. Se você não planeja, porque da trás. Mas se você for vender 10, pero 5, só tem uma perda de vender 5 mais. Então, você tem 6 uma de boa empresa. Eu não estou falando de vender com lenta, sombra, com esse, mas estou falando de 6 uma de boa empresa. Para gasto na de boa empresa. Então, bem, nós pensa que certo gasto não está necessário para nós vender, não é verdade? Portanto, nós temos um ponto assim grande comprar. Of Tahir. Com ênfase, se nós temos um tique mais chique, nós vamos ter que custar um tique mais na ordem, também te ajuda. Nós te pagamos menos Tahir. Subir o transaction guarda, omloop, snelheid de produto. Esse que mende, com curva, na bende, é produto na off. Bo debitor não se bota bem, arriba crédito, purba,
para cobrar não mais lhe que está possível me paga mais lhe porque mais tanto tempo para comprar mais vende mais com bolha compra vende mais boa nesta sub. Me quer lá que você cinco maneiras não aqui para subir ganache lotim mais maneira para subir ganache botim analisar boba drive anterior bota saca for toda maneira não colobo para subir ganache pero prometo vou ir na não vou mestre a co calcular o cost price o ver co price para bolsa tá na onda botim quase que passou a tem hora não nos gasto não está assim na alto, pero nós não podemos subir nos preços. Nós vemos várias das chiquinhas que vêm um adembo gasto não, então fora é parte de concorrência, portanto, nós não podemos subir nos preços. Nós que temos 25 florins ganhar para cada produto, pero dor de circunstância não está 10 florins só nos portim. Eu e nós temos que pagar de parte de gasto não. Quanto gasto me está sendo uma me por baixo gasto não. Bom, me dá espera que despesa de água, vocês estão por calcular, vocês estão ver com o preço, corda, bom, é um processo. Para cada empresa é outro. É em cada vez que você tem tempo, analisar, está roupa bom, para a empresa, para a boa, chega, caminha, vamos ter chega.